vai embora sozinha com a gente. Socorre. Deixa eu falar. Não, depois eu paro, mas tá tão bonito essa cena. Pode falar, depois assim, não, esse é filme, tem que ficar paradinho, não. Ah, tá linda a cena. Eu quero sem o motor, eu quero tirar sem o motor, eu quero passar o motor.